Bom dia, rapaziada! Sejam bem-vindos ao canal Videira Games, eu sou o JD, trazendo o primeiro vídeo do canal hoje. E esse jogo, né? Pro Evolution Soccer 2017. Então, vou explicar para vocês como que vai funcionar o canal. Vamos entrar no menu. Esse jogo tão aguardado, Pro Evolution Soccer 2017. Lançado dia 13 de setembro, finalmente chegou aqui em nossas mãos e vamos aguardar aí. Carregar os dados, carregando troféus. Lembrando que no Word tá, vou deixar para vocês verem todos os detalhes do game. Eu já joguei ele. Então é um jogo muito bonito. Então tá aí, né, galera? O menu principal do jogo. Como vocês podem ver, mudou alguma coisa na tela inicial. Continuamos com My Club, Liga Master e algumas informações online na tela principal. Temos lá em cima em partida. A gente vai lá, daí tem a partida rápida contra o computador. Uma outra partida rápida online que não vai te afetar no teu ranking. Divisões online. Lobbies amistosos de jogo em equipe. E amistosos. Lá no menu competições temos a UEFA para a gente jogar contra o computador. A Europa League. A Liga da Ásia. Temos a Liga, que você escolhe a Liga Brasileira, a Liga Espanhola. Temos as Copas, que você pode escolher qualquer uma Copa, né? Modo mata-mata. O menu da competição online ali, que você vai jogar pelo seu ranking. Daí, na outra parte da. Lá em cima temos a vida futebolística, falando que vai ser a Home Strata, a Liga Master, o My Club, que você pode escolher qual que você vai jogar. E nos extras temos treino, configurações online, configuração de sistema, aplicar atualização ao vivo, galerias, opções e estatísticas. Então, galera, esse é meu primeiro vídeo do canal, então vou explicar como vai funcionar. Vamos fazer assim, ó. Hoje eu vou explicar para vocês como vocês ganharem GP no para o My Club. Então, primeiramente, para você ganhar GP, gente, venho aqui, ó, no menu extra ali, ó, e venho em treino. Você entrando em treino, vai no treino de habilidades ali, onde você vai treinar no modo mais fácil, modo normal e no modo difícil. E você concluindo eles e ganhando o troféu de ouro, você vai ganhando GPs, que são acumulados para o MyClub. Como vocês podem ver, eu já tenho 123.192 GPs e 600 moedas no MyClub. Isso que você vai poder comprar jogadores lá no MyClub. Esse é o primeiro modo de ganhar GP, beleza? Outro modo de ganhar GP é a Liga Master. Você jogando, você vai evoluindo e vai ganhando GPs também. Eu não fiz ainda. Nem arrumo esse lado também. Daí, você podendo entrar aqui, ó. Se você entrar na Champions Liga aqui, você ganha GP. Você pode entrar e sair, você vai ganhar 100 GP. Na Europa League também, 100 GP. Só entrando e saindo, só para conquistar 100 GP. Na Liga, na Copa também. Na competição online também. Você tem que vencer uma partida. Daí, no modo My Club, que é o melhor para você ganhar GP, vem aqui. Vamos entrar lá para ver. Lembrando para vocês que esse é meu primeiro vídeo, se tiver meio bugado aí, galera, tenho que me soltar um pouquinho. Beleza? É o primeiro vídeo só. Mas vamos lá. Então, você entrando no MyClub vai aparecer as avaliações de condição de atualização ao vivo, as atualizações ao vivo, no caso, né? São jogadores que evoluem, que estão bem, são esses aqui, que são Sérgio Ramos, que está nível B, e em nível A, que é o A é o melhor. Né? Ele vai aparecer na sua tela aqui, tem os ruins também lá, né? Então é isso aí, a gente aperta X novamente.
Aviso de manutenção. Beleza, dia 20. Ok. Então, galera, é aqui, ó. O menu do My Club. Aqui é o gerenciamento de time, né? Então, gerenciamento de time, você é onde vai estar os seus jogadores. Lembrando que eu já entrei no My Club, tá? Esse é meu time. Eu contratei o técnico Aramburuli, que é o meu técnico da Espanha. É uma formação 4-3-3, a formação que eu gosto de jogar. Daí eu ganhei o Van Persie aqueles empresários especiais na compra ali do jogo. Tirei o craque Messi. Peguei esse Promise aqui. Daí eu emprestei um jogador, que é esse Talisca aqui, que é um bom meio de ligação. Fiz um empréstimo para ganhar 50 metros do My Club. O De Rossi já ganhei no começo do jogo. O Rafinha também ganhei no começo do jogo. O Daniel Alves também eu ganhei no começo do jogo. O que mais que eu fiz aí? Ah, aqui alguns outros. Esse aqui também eu ganhei. O De Saco também eu ganhei no começo do jogo. E esse volante Sila também. E tem mais alguns jogadores aqui que eu joguei algumas partidas que eu vou mostrar pra vocês que eu ganhei também. Esses são aqueles empresários de cheirinha, sabe? Você ganha quando você ganha a partida. Então esse é o meu time, tá? Eu vou explicar pra vocês como ganhar jogadores, né? Como ganhar jogadores e GPs. Então, o melhor método agora para você ganhar GP, galera, você vem vindo pro lado aqui, ó, até chegar no, na Copa do Desafio contra o computador, beleza? Aqui, ó, a lista das competições contra o computador. A primeira é essa, 25G Challenge. O que seria 25G Challenge? É agora que está no início da competição aqui do MyClub, de zero, da primeira partida. Até a 25ª partida você pode jogar esse campeonato aqui. Beleza? Você concluindo ele, você já ganha GPs. Essa aqui é só depois que você jogou as 25 partidas, tem de 26 a 50 partidas que você pode entrar. Por isso que eu não estou classificado. Ali eu já concluí, aqui eu não classifiquei ainda, porque eu não joguei 25 partidas ainda. Daqui é o espírito de equipe, quando ele está elevado. Daí eu já concluí ele, você vai ganhar GPs no final dela. O modo indestrutível eu estou classificado, só que não joguei. Outro método, você não ganha GPs. Em torno disso também. O iniciante eu joguei porque era rapidinho, já ganhei. O intermediário também dá um bom GP. E esse aqui é o principal, o desafio master. Quando você tiver com o espírito de equipe e os muitos bons jogadores na sua equipe lá, você vai poder jogar. Esse vai te render 20 mil GP se ficar campeão. Então você vencendo esses campeonatos, você ganha a GP. Se vocês querem montar um time forte e não se estressar agora no começo do My Club com jogadores ruins, dentro dessas competições, se vocês conseguirem, né? Pessoal, adquiram os GPs e vão guardando eles. E com os jogadores que vocês vão ganhando, eu digo, se for jogador daqueles olheiros ruins lá, se forem um, duas, três estrelinhas, peguem e contratem eles e deixem no time. E vão vendendo depois, vão jogando as 10 partidas e vão vendendo. Não gastem seus GPs agora para comprar jogador, porque não abriu um empresário especial ainda no MyClub. Vão juntando GP até vocês tiverem ali 200, 300 mil, até a primeira semana que saiu o olheiro. E quando saiu o primeiro empresário bom, né? Onde está o menu dos empresários? Vamos achar. Aqui, ó. Agora você tem os olheiros, que são os bichinhos que você ganha, né? O melhor empresário, ele custa 10 mil, mas não vale a pena você contratar agora, você gastar o teu GP. Porque muita pouca porcentagem, gente. Ali, ó. São 26 jogadores, são 2% para você tirar. Você gasta 10 mil GP, tem 400 bolas prata ali, ó. Então não compensa vocês comprarem. Então se vocês quiserem, né? Guardem GP, vão jogando contra o computador ali, ó. Né? Vão jogando contra o computador, ganhando GP aí. E daí tem outro desafio mais dificinho ali, que é a partida amistosa ali em cima contra o computador. Outro bom modo para ganhar GPs. Vocês podem ver que não joguei nenhuma partida ainda no online. Ó, meu ranking ali, ó. Online eu não estou pontuado porque não joguei nada e nem no modo sim, não joguei nada porque esses jogadores do meu time são muito ruins. Daí eu vou começar agora. Eu vou começar junto com vocês, daí quando eu tiver um time bom. Depois do primeiro empresário nós vamos começar, daí. Vamos começar o modo divisões também.
E aqui, ó, as conquistas do My Club. Aqui, cada coisa que você fizer, tipo, um jogador obtido pelo melhor empresário. Se eu for lá e comprar com 10 mil GP um jogador pelo melhor empresário, no melhor empresário lá, né? Eu contratar um daqueles 10 mil lá de goleiro ou qualquer uma posição, ele vai pegar e eu vou ganhar uma recompensa de 50 moedas do My Club, que eu já tenho 600 lá. Daí, se eu jogar uma partida contra o computador naquele amistoso só contra o computador, eu ganho mais 50. Se eu disputar uma partida na divisão 5, eu ganho mais 50. Uma partida na divisões online, eu jogando, mais 50. Aqui é um bom modo de ganhar. E contratar um técnico, alterar o assistente técnico, né? Tipo, vocês entrem aí e vejam. O que vocês fizerem aqui vai ter o que você vai receber de prêmio aqui, ó. 10 jogadores obtidos pelo Olheiro. Eu já tenho 6, mais 4. Que jogar 4 partidas, ganhar mais 4 que os Olheiros ruins e comprar eles, eu vou ganhar um treino tático, beleza? Então, isso são um tutorial meio basicão aí pra vocês, ó. Do My Club aí, do PES. E espero que vocês tenham gostado, que tenham tido uma noção básica de como que vai funcionar o My Club, o Pro Evolution Soccer. Eu vou trazer vídeos aí nos próximos dias sobre a Master Liga. Vou trazer sobre o Rumo ao Estrelato também, que é bem interessante para nós aí. E o My Club, com certeza, eu vou jogar mais algumas partidas sem gravar, para acumular mais GPs que eu tenho, para quando sair um empresário especial, que talvez saia alguma semana que vem ou na outra, para mim fazer um vídeo sobre os Ball Open para vocês, beleza, galera? Se vocês gostaram aí das minhas informações aí para vocês aí, se inscreve no canal, curte aí, compartilha com os amigos aí. E muito obrigado pela atenção de vocês. Valeu!